voltando do litoral, me livrei de todo mal. Mergulhei no mar, deixei pra trás, ai, ai, ai. Todo esse tempo ruim, joga a responsa pra mim, que uma louca sabe como faz. Planetando mais um hit, os ganhos tá sem limite, muita grana no Spotify, ai, ai, ai. Foi break 2020, uma louca sobrevive, 2021 tem mais. Zona Leste até o osso. Ora, ora, ora. E o Joaquim Pô e o Impopá, saca seu mic um ali. Um conflito ó. Muito comum é na Leste, né? Muito comum na Leste esse conflito, porém há muito tá tempo não vemos. Tá suave o volume, Basquinha? Tá suave, o retorno tá um pouco baixo, mas tá dando conseguindo me ouvir. É? Se tiver como aumentar um dBzinho aí do mic, qual que é o mic? Esse daqui. Mic 1, MC 1. Acho que yeah, yeah, yeah. O retorno aqui também tá um pouco zoado, tá baixinho. É isso, só dá um grauzinho nos dois aqui e acho que não vai apitar não. Se apitar, podemos voltar, certo? A base ali já tá certinho. Quem começa? É o Basque que começa a minha Basque esquerda, na certo? Voz. Fumaçando o ambiente, porque agora é hora de pegar fogo. E aí, DJ Adder, solta aquele beat cabuloso pra solta nós. Solta o beat! Você é louco. Aham, aham. É no trap e no funk, cês tem que desenvolver. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? É no funk ou no trap, cês tem que desenrolar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? É no funk ou no trap, nós tem que desenrolar. Vou matar, não vou morrer. E você vai fraquejar na minha frente, igual sempre, coerente. Cê não é, cê é decadente. Eu passo tipo uma estrela cadente, pretão. Sem maldade, a fumaça tá no ar tipo um incenso. Só que sabe que eu escrevo por extenso. Melhor opção pra você é o silêncio e no extenso. Cê sabe que você sempre vai ficar no extenso. Não, na verdade é tenso. Porque truta, cê não é crítico quando tem o seu senso. Seu senso é ruim, por isso você não é atleta. Só porque tem bicicleta e meu sensor é de falso poeta. E ele apitou, pode apitar, mas não é revoada de malandro. É o Basque que vai te matar. Cê é louco! Cê é louco, papai. E aí, preto? Cê vai deixar, de velho? Revoada do tubarão? Apita? Aham. Ei, ei. Cê é MC inexperiente, tô ciente, então fala. Decadente é estrela, é hoje que o oitão estrala na sua cara. Que a rima é rara, tão equipara, que quando eu tô com o Mike eu faço a rima mais rara. Falou de senso, mano, vê se pensa. Pra esse cara dá licença e dá licença do palco, que cê não rima, não anima. Faço a rima que com certeza, meu parça, todos aqui fascina. Aê! Não dá goela, cê só ramela. Preto faz a rima, pique arte se tiver na tela. Pois seu braço vai ficar até com a tala que eu quebro. E depois que eu te mato, eu danço em cima e celebro. Pesado, certo? Só rima foda dos dois MCs, só toma cuidado pra não deixar o mic perto do retorno, certo, família? Exato. Aí, a votação já deve estar na tela aí pra você que vota, está vota, ao vota, vivaço vota. Na Twitch. Pretão começou, Bascão terminou. Bem geral nessa votação aí, certo, mano? Gente, compartilha, vocês, compartilha, compartilha. Aham, aham. Bem geral aí na votação, certo? Batalha da Leste, família. Zona Leste tá na casa, graças a Deus. Batalha da Leste no logo. Isso. Ô, Joe. Oi, Joe. Basque seus beats. Se estiver precisando de algum beat... De algum instrumental, de algumas músicas, de alguma trilha sonora. É louco, sonora. É com ele mesmo, o bichão. Vou te dar um salve. Prodiado. O bichão dos beats. Gente, eu tô ansiosa. Como é que tá a votação? Gente, vota, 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 pelo amor de Deus. Não tem como a gente saber o resultado enquanto vocês votar. Vota, participa mesmo, certo? Deixa eu ver como é que tá essa tweet. Preto 1-0, certo? Cê é louco, preto 1-0 aqui à minha esquerda, certo? Tudo que vai, volta, meu parceiro. Ah, você tá perdido? Ai. Tudo no seu nome, cachorro. Achei que era do beat. Cê é louco. Mete marcha, tudo que vai e volta, certo? Uhum. Então na voz. Ei, cê
Pra meter marcha eu acelero sem medo. Esse MC vai pra casa mais cedo. Que eu vou quebrando, mano, você tá ligado, parça, não tem arrego. Porque as plantas irriga, mas esse MC aqui só se irrita. Que eu faço verso, você tá ligado, aliado. Que nessa mesmo que o preto te quebra, Joe. Cê sabe, né, meu mano, que eu faço flow. Que você não faz, pois não é capaz. Moleque, eu vou te quebrando, mano, que nessa eu sou mais sagaz. Eu mato fácil, MC que é frágil. Em cima do beat eu faço é vários flow. Porque cê tá ligado, que não é meu parça. Por isso eu tô rimando, eu já faço um show. Nem precisa de punch, porque por cê não vai ter revanche. Preto é tipo um avalanche. E você vai descer do palco pra casa nesse exato instante. Cê é doido, cachorro, cê vai deixar? Eu não deixava, hein. Preto, máscara, por favor, e aí, Basque? Você vai deixar todas essas ideias aí, parça? Falou que você leva uma surra, parça. Que nem vi, tem revanche. É incabível essas ideias. Aí. Você falou que você vai meter marcha, né, cuzão? Só que você é contradição. Esse é o típico cara que mete muita marcha e pouca direção. Essa fita, você é um vacilão. É muita marcha e pouca direção. Só que do filme eu sou o diretor, te matei. Luz, câmera e ação. Cê entendeu, vacilão? Cê falou que cê vai me dar um tiro de oitão, só que não. Na verdade, truta, você nunca pegou no oitão. Cê é só contradição, João. Na moral, cê falou que cê vai dar um tiro. Cê não tem arma, sua arma trava. Só que eu vou te dar um tiro com minha munição, minha rima e palavra. Esse é meu tiro, João. Eu dou o tiro e mato só usando as palavras. E você sempre trava, porque seu tiro de arma sai pela culatra. Meu parça, cê tá ligado, João? Desse jeito cê é mó vacilão. Enquanto cê propaga, dá tiro de oitão. Eu quero que o moleque tire oitão da mão. E vai fazer umas fitas, não é que o oitão estrala. Porque eu sou a diarista no rap. Você pra mim é só um moleque. Pesado, certo? Rimas inflamáveis, família. O bagulho é isso que eu gosto, certo? A votação vai estar online, tá na Twitch. Eu peço pro Bizek que você que está na Twitch vote, certo, mano? Vamos participar para definir o destino desses MCs. Tudo que eles querem é um título da Batalha da Leste. Dorme claro. E acorda pensando, caralho, aquela folhinha lá, tio. Caralho, parça. Perdi, mano. Perdemos. Já viram o Insta do WM? Se você não segue ele lá, segue, porque ele tem um meme ótimo do Vegeta, certo? Vencemos, perdemos. Segue o moleque lá, segue geral, todos os MC que tá participando, certo? Vota aqui, vota na Twitch. Você que tá no YouTube, faz o favor de vir pra Twitch, vai. Mete marcha do YouTube, vem pra Twitch pra votar com nós. Vai na Twitch, procura Batalha da Leste e vota, certo? O segundo round foi de Basque MC. Ei. É o terceiro round na casa, certo, minha família? É o Basque que começa? Pediu pra e começar? Aí? Entramos no Insta da Leste aqui, ó. Eu já ia falar um burro, porque no terceiro round é foda, né? Mas é isso. Bora lá, gente. DJ Adrian, toque dos beats. Basque começa, Pretusco termina, vem geral nas ideias, certo? Na sintonia. Santos aqui no toque. Manda foguinho no chat, sem maldade. Eu quero ver se vocês estão vivos aí, mano. Eu vou acompanhar aqui do celular, certo? E aí, DJ Adrian? Solta o beat, cachorro. Vem geral. Vem geral nas ideias, certo? Vem geral. Deixa eu ver se o pessoal tá mandando foguinho aqui, ó. Manda foguinho. Mata esse cara no trap. Ei. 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 Cê vai dar tiro não, cê vai dar tiro não. Aí pretão, cê nunca pegou noitão. Só que minha palavra vale um tiro e tem munição. Só que cê errou primeiro, spam a localização. E eu, já ganhei eu de setar, pode pá. Só que sabe que eu já tô rimando. Eu tô de fronte, tô superando. Enquanto você só ficar camperando. É quatro rimas, eu nem preciso. Eu só preciso fazer isso de improviso. Eu concretizo, o moleque é liso. Rima de verdade eu mando, eu sempre analiso. É quatro rimas e você não precisa. Faço a baliza, então vou te falar. Você falou que sua palavra vale um tiro. E agora você tá com medo de atirar. É nessa que cê morre, então cê corre. Pois é nessa mesmo que agora seu sangue escorre. Faço a rima, é só disciplina. Cê sabe que nessa que não vai ter porre.
Caralho, você também não quis usar as rimas. Olha como que você se contradiz na fita, meu parça. Eu mando a rima sempre com adrenalina. Não, é questão que eu não quero atirar. É desse jeito, truta, eu vou ter que te explicar. É porque eu não quero atirar. Minha palavra vai entrar na sua mente. A sua vida eu vou poupar. É porque só um tiro meu já foi devido ao alcance. É porque nessa eu não vou utilizar as outras rimas, que é pra ver se tu tem chance. Então, meu mano, eu já vou te quebrando. Mano, sabe que eu não sou mané. Só pra ver se você tem chance. Depois nós toma até um chanceler. Toma até um chanceler. Só que agora eu rimo no macete. Ele acha que sabe dar um tiro só porque escutou. Que tiro foi esse? Aí, meu parça, cê tá me tirando, truta no caminho. Eu vou te falar. É tipo a Jojo Sodinho. Cê deve dar louca porque toma todinho sem agitar. Meme, que tiro foi esse? O tiro que você dá é só na napa. Aqui não vai ter um meme. Se for pra ter meme, vai ser só tapa. Por isso que eu te quebro, né, mano? Sabe, né, parça, tapa vai na lata. Não tem meme, não tem meme. Mas não é Free Fire, mas cê leva capa. Não é Free Fire, mas eu levo capa. Não é na napa, só que você destrata. Rima de verdade, eu que mando, meu parça. E desse jeito, sua rima que nunca relata. É, cê quer falar de Free Fire, João? Desse jeito, Tru, vai tomar no cu, João. Porque na verdade você é um ramelão. Cê perde pra mim e frala, nobro apelão. Aê, vai tomar no cu, Tru. Cê acha que essas porra ferem? Esse cara quer vir mandar tomar no cu. Essa rima só arranca grito se a plateia for quinta série. Ó, como eu te quebro, né, meu mano? Fazendo a rima insana é só improvisação. João, você é fracão e nem preciso abaixar o calão. Você tá doido? Pô, metralhadora de rima dos moleques aqui, certo? Mano, o que, que é isso, mano? É, pô, gente. Como é que tá afiado, velho? Eu, demais. Às vezes eu arrisco fazer um freestyle aqui, ali, tá ligado? Ainda bem que eu nem faço essas coisas. Mas eu não consigo nesse nível, não, pai. Na moral. O bagulho é o quê? Eu nem faço essas coisas. E aí? A votação já tá online na tua tela. Tá Twitch, na sua certo? Telinha. Peço não que deixe vocês de votar. Votem. Definam o destino dos MCs. Esse é o terceiro round. Vota com consciência, certo? Exato. Mano? Vota em quem você gostou mais. Preto à minha direita, Basque à minha esquerda, certo, mano? É. Bagulho é esse. Votação tá na tela. Você que tá no YouTube, vem pra Twitch. Tamo bora te esperando. Que bora. Você no Instagram. Corre aqui, corre aqui. Vai lá na Twitch. Passa pro lado, vai na Twitch, hein? É. E aí, MCs, se você tiver algum som pra divulgar, esse é o momento. Uhum. Caso não tenha também, é isso. Aê, postei uma prévia hoje num som meu lá no Insta, Jorge Basque, certo? Vê lá, compartilha com seus amigos, o bagulho tá daorinha. Corre lá, família. Estamos esperando a votação. E aí? Aê, a minha direita, Preto MC para a próxima fase. Pou, pou, pou. E aí, família, manda um monte de palminhas aí para o Basque MC, que foi monstro, representou, cê é louco. Vamos higienizar o microfone.